Bom dia, seja muito bem-vindo, Vini. Mano, terminando de arrumar aqui meu setup ainda. Eu tava fazendo outras coisas. Mas não sei não, eu acho que eu reconheço essa música aí, cara. Eu acho, não tenho certeza não. Deixa eu ver aqui. Ah, eu já não sei. Tá dificultando as coisas. É, mais ou menos, né? Acabei de acordar. Não sei se o áudio tá dando delay, ainda vou ter que descobrir isso. Estou sem água. Acabei de ver aqui no quarto que estou sem água. Devia ter enchido minhas garrafas d'água, mas eu esqueci. Então hoje estou sem água. Não tem como não, cara. Dormir enquanto eu jogo aí nesse nível aqui não tem como não. Deixa eu ver, pronto. Liguei aqui a can. Aqui, ó, estou sem água. Só um tiquinho. Vamos ver se esse jogo vai dar delay de áudio ou não, né? Dependendo do delay de áudio aí é meio foda. Tá maluco, mano? Calor. Calor não é bom não, cara. Se calor fosse bom, o nome seria frio. Ai, ai, jogo carregando. Esqueci de deixar as coisas pré-prontas, né? Mas só vai. Ó, não tá. Se bem que não demorou pra carregar, não. De uma coisa que eu vou mandar lá no WhatsApp. Aí eu já começo. Ele tá nevando. Interessante. E aquele na minha frente é um zumbi? Não, uma pessoa. Tá tranquilo. Esse anel me lembra um Uncharted. Qual anel, cara? O do load do game? Sei não, meio sem nexo isso, mas ok. Fizer só vai perder ponto, porque eu tô sem água, cara. Ah, deixa eu ver aqui. Ah, tá faltando alguma coisinha aqui. Ah, já sei, isso daqui. Tá, pera aí. Mano, o videogame tá bem barulhento hoje. Eu sou o mestre dos magos. Aí sim, hein? Hoje tem live de Red Dead, cara. Assim que eu terminar a live aqui, eu encho minhas garrafas d'água. É porque geralmente eu tenho uma garrafa de 1,5 litro, né? É, o videogame virou um avião, bem isso mesmo. Geralmente tem uma garrafa de 1,5 litro aqui, mas como eu tô sem ela,
Aí eu fico bebendo das pequenininhas, as pequenininhas acabam bem rápido. Aí dá nisso, né? Deixa eu ver, tem que colocar meu celular pra carregar. Agora sim eu posso começar. Vamos ver aqui. Vamos ver se tá com delay de áudio ou não, né? Tá com delay de áudio. Muito grande. Ah, e aí? Só um minuto. É, esse delay de áudio é chato. Tá, deixa eu já abrir aqui. Cadê? PS Remote. Cara, muita sacanagem ter que abrir um outro programa só pra poder jogar o game sem delay, cara. Cara, ridículo isso, mano. Engraçado que a placa de captura no começo não dava delay em nada, em nada. Tá, e agora? Como é que eu vou ter que fazer aqui? Tá, deixa eu ver... o áudio tá ficando duplicado, cara. Eu não vou usar a Red Dead 2, só que como eu tenho uma língua muito solta, né? Dá ruim pro meu pai. Vixe. Deixa eu ver aqui, tá dando... É, eu acho que tá bom. Acho que não tá duplicando o áudio não, então só bora. Eu tinha parado, salvar automaticamente. E deixa eu ver que missão nós estamos em fazer agora. Ah, encontro uma equipe de pesquisa no campo da Nero. Caramba, não vai ficar de Nero fazendo armário por causa da... Ah, não tem mais missão aqui pra cima não. Quer dizer, tem, né? Fale com Tuck. Mas o bagulho tá longe pra caralho, velho. Vamos lá falar com o Tuck, vai. Ah, imaginei. É, agora eu escutei a duplicada. Deixa eu ver... E agora? Não, pera aí. Deixa eu capturar apenas áudio, dispositivo personalizado. Deixa eu ver se eu consigo mutar aqui. Pronto, agora não dá duplicado, né? Cara, até o momento... Eu acho que seria aparecer uma horda... E junto com a horda... Aparecer um bicho grande lá. Tá ligado? Tudo ao mesmo tempo. Uma horda com aquele bicho grande no meio. Tá porra. É, acabei de sair de lá, os caras mandam eu voltar lá. Sacanagem da porra. Será que esses portais tinham alguma coisa de valor? Dá pra fazer alguma coisa com isso? Quer dizer, não dá porque tá cheio já, né? Deixa eu ver esse kit médico aqui. Fabrica. Mano, sinceramente eu não curti esse estilo de acessar o menu, cara. Tem que... Pois é, eu
acho que não sente tanto quanto eu. Olha, a Ed pediu pra dizer que se você não tivesse trazido aquela faca de amputação no Buzer, estaria sofrendo bem mais. É, que bom. Facilitou pra arrancar um pedaço dele. Tá, deixa eu ver aqui. É, tem que voltar pro... voltar pro acampamento. Putz, eu tenho que abastecer a moto, velho. Muito obrigado por nos aceitar. Eu tenho que dizer. Ah, essa porra desse portão, seu merda. Mano, eu tô vendo que eu vou ficar sem gasolina no meio da estrada, cara. Depende, nunca tomei nenhum. Ô, cara, dificuldade. Qual que é a tua dificuldade de andar, personagem? E aí, Rick, você disse que tinha um trabalho pra mim? E aí, Dick? Sim, lembra do Shane Riley? O pessoal chamava ele de Red. Red Riley? Pois é, nunca ouvi falar. Mas deixa eu adivinhar, ruivo? Que? Ruivo? Não. Atingidos de vermelho, chamava a atenção. Não, aposto que chamava. Enfim, ele fazia uns trabalhos pra nós. Até que um dia ele decidiu que não gostava dos créditos da campanha. Capa e a cor do jogo, vai morrer. Não vai ver Papai Noel. Além disso, trabalhava nos suprimentos antes do Blair. Cara, já tem. Ah, ela tava armada. Só não tava esperando que ele atirasse na cara dela. Dá pra escutar? Então, o Red matou ela. Cara, sinceramente, dá até medo de colocar algum meme aqui no. Na live, cara. Porque depois todas as lives vai pro vermelho, né? Lá no vermelho, ali é terra de sem lei, cara. Pra nego dar strike qualquer coisa ali, pedir direitos autorais, foi o mais fácil do mundo, mano. Eu cuido disso. O que mais você sabe sobre ele? Não sei muito. Ah, espera. Aonde isso, Vino? Ouvi dizer que ele é tão viciado que recolhe bitucas de cigarro, tira o tabaco e masca isso. Ah, seu nojento. Agora eu já tenho dois motivos pra matar o cara. Pois é, mas cuidado, Dick. Uma zona de guerra. Encontro o Red Riley. Tá, deixa eu ver o que compensa mais pra me fazer aqui, né? Caralho, o Red Riley tá lá na puta que pariu, mano. Bom, eu vou nesse posto de gasolina aqui primeiro, porque se eu não tiver gasolina a moto não anda. E o tanque já tá baixo já de gasosa. Caralho, esse grito bizarro. Sei nem quem é, cara. Não sei nem quem é. Não sei nem quem é o cara, não sei nem... Bom, se o cara tava dando uma de coringa e te chamou de alerquina, em outras palavras, ele te chamou de putinha irracional, né? No mínimo. Gasolina tava baixa agora, viu? Sem dúvida que tem, velho. Sem dúvida que tem, cara. Tá, vamos ver aqui. Machado tá 100%. Eu acho que eu vou dar 100% na moto aqui. Deixa eu saber, vai logo 100%. Ah, cada sucata enche 15%, então. E olha lá. Tô tentando constar a morte, o personagem pega e levanta e agacha. Pronto. Eu tô escutando um barulho de frenético aqui. Opa, 4, que delícia.
Tem alguém aqui pro lado da esquerda aqui. Bom, agora eu posso ir lá na missão. Tanque cheio. Nem tá longe, 1 quilômetro, né? Mas nesse jogo aqui, 1 quilômetro é coisa pra caralho. Ainda mais quando você tá de noite. Eita, caralho. Eu nem vi uma coisa. Deixa eu ver como é que tá meu armamento aqui. Ah, tinha gasolina aqui, ó. Que sacanagem. Ah, armamento tá tranquilo. Aí, ó. O Nitro nesse jogo serve pra isso. Pra sair do lugar mais rápido. Ele não tem outra função, só pra arrancar mais rápido. Por que tu é azarado, velho? Porque você trombou um doido desse? Nunca mais eu critico aquele desvio ali. Tem logo um buracão. Aí, Ricky, eu tô no campo Pioneer. Isso aqui tá uma zona de guerra. O que tá acontecendo? Tem algum dos nossos homens aí? Não, acho que não. Pelo som, eles estão matando frenéticos. Não esquenta, vou achar o cara. Desliga. Ai, de perto da minha moto, seu bosta. Beleza, Red. Onde você se filma? Lagartixas. Ah, bom. Tô matando lagartixas. Tô vendo tiro pra caralho pra esquerda. Caralho, aquele sniper aqui agora, mano. Nem ferrando que a arma tá sem silenciador. Os caras tá andando todo bizonhão ali, ó. Eu devia ter marcado outro cara, né? Já era, filho. Correu pro abraço. Um trapo, uma granadinha. Granadinha nunca é ruim. E o objetivo tá ali atrás, ó. Cano pequeno. Eu fico imaginando o que, que eu vou fazer com um cano pequeno, cara. Ah, não, mas porque olha o que aconteceu comigo no início do ano. Eu tava procurando gasolina, só tinha munição de pistola, sendo que eu tava sem moto. Daí topei sem querer com 1 hora da noite só pra me lascar. Putz. Ah, cara, eu também já. E as hordas é só de noite mesmo. E eu também já tombei com horda, cara. Só que no meu caso, o que eu fiz, né? No meu caso, eu subi numa escada que tinha lá e fiquei brigando de cima. Deixa eu ver, AK também não tem silenciador, né? Olha eu errando os botão, que ontem eu tava jogando outro jogo. Tô na roça. Se pá, eu consigo dar um headshot nela. Anda. Eita, pelo olha o cara ali, ó, que eu não tinha visto antes.
Pô, a impressão que tá dando é que esses caras tá pedindo pra morrer, mano. Bando de cara burro. Vou lá atrás pegar esses bagulho aqui, ó. Orelha de lagartixa, tô aceitando, mano. Tá, vamos lá, vamos escanear. Caçar o cara. Meio que eu já descobri um esqueminha pra achar esses caras. Quando você tá perto, o Call of Duty Black Ops 4, o boss que é difícil pra caramba de matar, te dá um dano de segundo spawn do meu lado, numa sala fechada. Eu acho que você já tinha falado isso, cara, uma vez pra mim. Desse boss. Não tô lembrado, mas eu acho que você já tinha falado dele. Ah, o esqueminha que eu tinha falado, que no Days Gone, quando você tá perto do objetivo, o controle começa a vibrar, velho. Olha lá, tá vibrando. Aí você. Quando eu tô ficando sem munição, muito. Mano, caraca, azar. Marcas de Imagina. bota. Parecem o tipo de marcas que botas caras de cowboy deixaram. Foi o último. Foi nada, amiguinho. Tem uma lagartixa ali dentro. Eu acho que tem alguém aqui, ó. Tem. A lanterninha ali, ó. Lanterninha safada. O cara tá se afastando. Eita. Opa, Kali008, brigadão por estar seguindo a gente aí, meu amigo. Brigadão mesmo. Quer dizer, meu amigo, minha amiga, né? Muito obrigadão. Cara, da onde a pergunta, aquela perguntinha básica, né? Da onde você conheceu a gente? Oi, caralho. Respeita esses stealth, filho. Cadê o clipe? Cadê o clipe, produção? Cadê um clipe desse? Aqui, ó. Deixa eu clipar aqui, né? Porque eu não sei se é burrice artificial ou se é eu que tô jogando bem. De qualquer forma, mano. Fico querendo enfrentar o Megatron e o Gritador Estelar. Sei nem quem é, mano. Sei nem quem é esses dois aí, viu? Aí, criaturinhas, não fiquem putinhas. Tem pra todo mundo. Bom, bora voltar lá no objetivo, né? Opa, curativo inventário cheio. Então, vou encher meu inventário. Encher minha vida. Ali, ó, já vi. Já peguei a orelha de lagartixa que estava aqui. Vamos pegar o kit médico primeiro. Ô, dificuldade que eu tô hoje de andar, viu? Cara, um amigo compartilhou sua live, hein? Aí sim, hein? Só agradeço, cara. Brigadão, mano.
Obrigadão por. Não sei quem é, né? Mas mesmo assim, cara, muito obrigado pra quem compartilha minha live, cara. Ajuda bastante. Ué, Vini, tá mandando a frase do Mercador do Resident Evil 4? Mano, o Megatron eu sei quem é, eu só não sei quem é esse Starscream. Quer dizer, falando assim, eu acho que já ouvi falar dele, mas eu não sei quem é. Mano, eu tô ouvindo tiro pra lá. Mais dois se juntou. É, eu acho que não era a coisa mais inteligente do mundo vir aqui à noite, né? Ah, já sei onde eu tenho que procurar. Dá pra passar pra lá? Dá. Beleza. Não é o personagem mais filho de uma égua que tem no jogo do Brasil. Mas aí que tá, cara. Eu até assistia quando eu era mais novo, Transformers, as animações que tinha. Mas, cara, eu nunca fui fã e também nunca parei para realmente entender o que estava acontecendo naquele mundo. Não vai dar. Eu já vi onde tá outra pista. Putz, mano. Esquema era eu passar pro lado de lá ou tentar atrair eles pra cá, né? Deixa eu ver. Ah, L1. Bomba de fumaça. Cadê a pedrinha? Que isso, cara? Não sei, safadinho. Onde é que fica? Aqui, ó, pedra. Olha! Dá uma baixadinha aqui, senão eu acabo de surdo aqui. Deixa eu ver. Caralho, se tivesse uma. Mano, fora aquela moita ali, tá muito no aberto, velho. É, o cara vai vir pra cá não? Achei que a moita ali tava melhor, hein? E olha o cara tá transportando. Vixe. Vai lá, trouxão, vai. Só vai. Confia. Confia, amigo. Nada de mal irá lhe acontecer. Ih, foi mal. Menti. Quebrei teu pescocinho. Tá, vamos ver como é que. Nossa, meu olho. Começa com esse bagulho do olho coçar, mano. Tinha parado, velho. Tinha um tempo aí que eu tava com esse bagulho do olho coçando direto. Era todo dia, todo dia, todo dia. Aí tinha parado. É, agora pelo jeito voltou. Deixa quieto, nem vou precisar. Vem logo pra cá, cara. Para de ser fresco. Eu sei que você vai vir pra cá e depois você vai voltar pra lá. Na hora que eu voltar pra lá, eu vou ter o timing certo pra te pegar pelas. Não tem não. Vira pra lá. Vai lá pro outro lado, Zé Ruel. Aí. Aí, se fazendo de difícil. Cara, fica se fazendo de difícil. Quais dias você faz lá pra eu voltar todo dia assistir? Cara, atualmente eu estou. Que eu voltei essa semana, né? Que eu tinha dado uma paradinha porque.
Ah, não vou atrair QK, não. Vou fazer logo o objetivo aqui. Eu tinha dado uma paradinha porque eu tava reformando meu quarto, né? Caralho, tem alguém aqui dentro? Ah, nem fudendo. Ah, mano, como eu não vi essa mulher aqui antes, mano? Caramba, o banheiro era um só. Putz, que vacilo que eu dei. Não, não. Sai daí. Criança má, muito má. Então, Kayle, agora que eu tô fazendo, que eu voltei, né? Tô fazendo live de segunda a sexta, pelo menos garantido. Quer dizer, segunda a sábado é garantido. Aí domingo eu faço quando dá, porque tem vezes que eu tô muito ocupado aqui em casa, ou até mesmo vem visita aqui em casa, meu estúdio é domingo, aí eu não consigo fazer, né? Porque fica barulho aqui em casa e eu não acho legal fazer live com barulho. Porque até mesmo eu não consigo me concentrar no jogo. Mas eu planejo, espero que dê certo, só preciso ver se vai dar certo no domingo. Porque como já estamos indo em direção ao Halloween, né? Que Halloween é domingo agora. Eu planejo sexta, sábado e domingo pular minha programação normal e trazer o Didactic Pictures Man of Medan. É um jogo, digamos que de terror, né? Man of Medan, que é o primeiro jogo da trilogia. Aí no sábado começar o Little Hope e no domingo começar e também zerar o Rose of Ashes. Esse Rose of Ashes lançou dia 20 agora. Mas eu já tenho ele. Então eu planejo, se tudo der certo, fazer os três jogos cada um em um dia. Começando amanhã, é claro. Que aí seria pra combar, né? Um jogo na sexta, um jogo no sábado e um jogo no domingo. Ah, merda, eu fui estragar meu step com um tiro desse. Não, atirei não, cara. Coisa idiota. Dou um tiro no cara, o cara fala: puta, ele atirou em mim. Não, cara, não atirei em você não, mano. Imagino. Esses personagens também, às vezes, tipo assim, o diálogo deles é da hora, eu não vou negar, cara. Mas umas vezes é uns diálogos tão burro, mas tão burro que você fica, cara. É sério isso? É sério mesmo isso, tá ligado? Que você tomou um tiro e falou que atiraram em você? Tá ligado? Tem, às vezes tem uns diálogos tão burro, mas tão burro, mano, que você fica, não, cara, isso não é possível, não, cara. Tipo assim, tão de brincadeira comigo, cara. Sweet City Victory, yeah. Eu não lembro da onde eu escutei essa frase já, cara. Mas eu já escutei essa frase em algum jogo. Eu só não lembro aonde agora. Pensar pelo lado bom, aquele cara tava sozinho, né? Se ele tivesse junto com mais alguém, eu tinha me lascado agora. Eu acho que o cara que eu tô procurando tá dentro dessa casa aí, ó. Putz, tem no mínimo duas pessoas aqui, velho. Vou pegar esse daí primeiro porque eu não quero o contratempo, né? Bob Esponja? Deve ser. Mano, eu já não tinha matado os caras tudo daqui, velho? Eu
Caralho, tu é brabão. Eita. Ai, caralho, eu não vi essa mulher. Bom, é só ficar um tempinho aqui que eles esquecem até que eu passei aqui. Só uma coisa, só uma coisa, só meu nome é Jonathan. Ah, nem fudendo. Nem fudendo que o teu nome é igual ao meu, mano. Cara, Jonathan é igualzinho o meu, mano. Não, nem fudendo, cara. Você tá de sacanagem, né, mano? Coincidência, acho que não, né, mano? Acho que não, cara. Não, cara, nem fudendo, velho. Cara, onde que essa mulher tá? Ai, se fuder. Mulher chata, mano. Não aparece. Não aparece no radar do nada, ela só brota. Tá, agora vamos. Calma aí, eu acho que eu já matei todo mundo aqui. Não, não, tem aquele cara ali ainda. Putz. Sério que o cara não me viu? Eita! Brutal. Só pode ser sacanagem que esse cara não me viu, mano. Eu do lado dele eu ia tentar meter um stealth, mano. Ô, oh, você tá ligado que essa música Dorime, ela fala de dor e sofrimento, né? Peraí, como assim? Hoje os caras só tão brotando assim do nada, mano. Isso mesmo, corre. Eu fui ali, ó. Fui ali atrás. Ah, sinto muito, meu amigo. Você pediu pra morrer, cara. Tu pega a cover como se eu tivesse no... Como se eu tivesse saindo... Como se eu fosse sair da onde você acabou de sair. Pô, aí também não tem nem como argumentar com a tua burrice, né, cara? Opa, eu vi. Vamos lá, amiguinho, apareça. Eu vi que você tava aí com a cabeça exposta. Não, pô, esse granada aqui não. Ué, será que eu vi coisa? Ai, caralho. O corno tava em cima, velho. Vai pra onde? Será que dá? Não, não deu. Cara, esse jogo tá fácil, mano. Eu aprendi a usar essa paradinha do congelamento de tempo aqui. O bagulho tá é fácil demais. Ai, carai, acabou o bagulho. Congelamento de tempo não. Aprendi a usar o foco aqui, cê é louco. Olha lá, na base do foco o bagulho é um tiro só pra cada um, cara. Não tem desperdício de bala. Dorimé pra eles. Não tava ligado nisso, já tô lá.
Mil perdões por tudo. Não, cara, tranquilo. Eu só tô perguntando se você conhece a letra da música do que ela fala. Mas ela fala sobre dor e sofrimento. Se eu não me engano, Dorimé significa dor. Mano, é uma música bem bad, cara. Se você for ver a Calma, mano, tradução. tenho que ir. Obrigado pela presença, Kelly. Brigadão, cara. Que você volte mais vezes aqui e goste também do que você tá vendo, né? Aqui, basicamente, dependendo do jogo, você vai ver eu sofrendo no bano pra caramba. Igual, Man of Medan, pode ter certeza que eu vou bugar e muito, cara. Eu vou sofrer muito naquele jogo, não vai ser pouco, não. Porque até onde eu sei, a movimentação daquele jogo é meio. É igual os Resident Evil antigo, né? E se for isso mesmo que a galera andou me falando, eu tô lascado, velho. Que eu não sei mais jogar Resident Evil antigo. Por causa da movimentação. Então. Ih, eu vou sofrer demais. Que a ideia do jogo é. Pelo que eu vi, né? O jogo também não é nenhum segredo. A ideia é você sair vivo do local. Seria tipo um jogo de escape room. E, mano, eu não duvido nada que eu vou fazer todo mundo morrer, tá ligado? Eu não duvido nada que isso seja possível. Tá, ok. Ah, procure ele no chalés. Errei o tiro. Não saiu conforme planejado. Caramba, também umas balitas bonitas agora, hein? Ai, tô perdendo muita bala, velho. Quer dizer, muita vida. Isso mesmo, trouxa. Vai no fogo de supressão. Caralho, o cara quase matou aqui já. Você é louco. Será que ele tá aqui? Quero subir lá no teto deve ter umas paradinhas da hora pra pegar. Que delícia, cara. Tô pegando ele de frenético, tô pegando tudo. Munição, dei mole. Que porra é essa? Que porra é essa? Que bagulho foi esse que eu peguei ali, mano? Não entendi, não. Deveria ter um esqueminha mais fácil de trocar de arma aqui, né? Só acho. Vamos ver. Não tem nada desse chalé aqui. Ué, e aí o quê? Tem gente vindo. Ué? Aí vocês facilitam minha vida, né, galera? Aí vocês facilitam minha vida, pô. Oxe, eu não entendi. Os caras me viram. E fizeram fila pra morrer, velho. Fizeram fila pra morrer, cara. Veio um por um. Falta de Dirt 2, mano. Eu acho que é porque o jogo é bem. É bom e me marcou. Mano, pelo que parece, tem certos jogos que você acha foda agora. Se você for jogar daqui um ano, você vai ver que o jogo não é a mesma coisa. É o famoso envelheceu mal. Não envelheceu bem, né? Chalés. Eu não tô vendo nada aqui que se pareça com chalé, velho. Uma fogueira pra frenético. Ah! Não, pô, acabei de sair de lá. Tá ok isso daqui.
Alguma coisa que eu tenho máximo, já não é novidade. É engraçado, conta esse bagulho aqui, eu tô no máximo. Mas deixa eu pegar um chefe ou uma horda pra ver. Já perguntou, cara. Inclusive eu respondi que Doom, eu nunca fui fã de Doom, sempre preferi o. Eu sempre preferi o Quake 2. Ô, lanterninha vagabunda que não ajuda em nada, viu? Só acho que essa parte aqui seria bem melhor se tivesse um como rastrear a pegada, velho. Bom, será que o chalé é isso daqui? Quer dizer, aparece um chalé. Não, pô, não foi aqui que eu acabei de matar uns caras? Não, sem nexo. Nossa! Nossa! O cara só ficou tremendo contra a parede ali com a cara enfiada, mano. Caralho! Cê é louca, cachoeira! Respeita, ó! Respeita, metadinha! Ah, o Advanced Warfare. Cara, eu nunca zerei esse jogo, mano. Primeiro, achei a campanha ultramente forçada desse jogo. Muito forçada, tá ligado? Porque você deve se perguntar o porquê do que eu achei forçada. Eu achei a campanha de jogo forçada porque, tipo, você é um soldado, você tá na guerra. Ok, isso daí não. Isso daí, ah, nem clipei. Acho que se eu clipar ainda pega o momento. Deixa eu ver aqui. Tipo. Deixa eu carregar Cara, eu aqui. nunca. É, vai pegar o momento ainda, depois eu salvo. É. Tipo assim, o jogo é totalmente forçado, porque eles te colocam num soldado com uma guerra. Aí, se eu não me engano, já na primeira missão que você vai fazer, dá uma merda lá. E eu acho que é algum cara lá que tá no exército. Eu não vou lembrar a patente dele agora. Mas algum cara que tá com você na missão, ele vai se sacrificar para você viver. Isso na primeira missão, não chega nem a ser spoiler, primeira missão do jogo. Aí eles faz mó. Eu acho que até nesse jogo que tem aquele press F por For Respect. Se eu não me engano, é nesse Call of Duty que tem. Aí os caras faz mó cena triste, mó forçação, tá ligado? Tipo, nosso personagem era querido, ele morreu pra te dar uma chance de viver, não sei o que lá, não sei o que lá. Aí acaba que no final você é obrigado a usar um exoesqueleto ainda. Porque o dano que você tomou foi muito grande e de qualquer forma você vai ter que usar um exoesqueleto pra continuar, pra poder voltar pra guerra, ou coisa do tipo assim. Mano, mas o jogo, cara, ele consegue te. Para de derrubar minha moto, lobinho mau. Lobo mau! Lobo mau! Lobo mau! Aí, tipo, eles forçam um bagulho, cara, que nitidamente não é difícil de ver, cara. Nitidamente. É o. Nitidamente eles tentam forçar você a achar que esse novo personagem é um ghost da vida, tá ligado? Um personagem foda que você até chora quando morre. Tipo, o bagulho ficou muito forçado, cara. O começo do jogo é tão forçado, mas tão forçado que você não sente vontade de jogar o resto. Pra ver como que a história continua, tá ligado? É um começo tão mal feito que você não quer ver o resto da história, tá ligado? Você já fica naquela, tá ligado? Ah,
Se o começo foi essa merda, pra que eu vou continuar jogando? Ah, porra! Tirei não, otário. Aí, ó, coisas aleatórias que acontecem nesse mundo aqui. Não dou nada. Tem o quê? 5 caras sequestrando o maluco. Eu vou soltar ele, mas deixa eu terminar o diálogo com o Boozer aqui. Vou mandar pro Cúpula. Olha lá, sumiu. Continua correndo e se esconde. Aí, ó, pra que serve o nitro? Aí? Só pra largar a moto mais rápido. Deacon St. John chamando a enfermaria do lado norte, responde. Dick, e aí? Esqueci de aparar a barba, velho. Você tá bem? Tá bem? É foda. Aí, será que se eu arrumar a treta com... Será que o urso vem? Ah, armamento pesado, fi! Cara, de novo esse áudio? Por culpa do modo fanboy do meu amigo russo, comedor de paçoca, vou ter que jogar Advanced Warfare em todos os mapas e modos de segurança até chegar na Route 50 em cada mapa. Entendi, foi nada agora. Oxi! Não sei não, mas não parece muito bem que o Boozer tá bem, cara. Dá a impressão dele tá sedado. Aí, Ricky. Tem um round seguinte em cada mão. Sei lá, eu, hein. Entendi, foi nada, cara. Uma zona de guerra. Iron Mike, aumentou um pouco, caçador de recompensas. Novas melhorias. O que, que tem nesse mecânico de carro? Desempenho. Ah, esse cara aqui vem de desempenho também. Opa! Caralho! Motorzinho brabo, mas é 9.500 créditos. Eu tenho essa grana? Tem. Ixi, meteu um motorzão brabo na moto, filho. Tô nem vendo. Ixi, tem escapamento aqui também, mas eu acho que eu já não tenho dinheiro. Ah, não! Meu dinheiro é o de cima, o valor é o de baixo.
Pra que que serve esse armamento? Deixa eu tirar a câmera aqui rapidão, só pra ler, velho. Deixa eu ver. Aumenta a capacidade de munição da moto. Preencha a munição nos mercadores. Ah, entendi. A munição reserva. Entendi. Tanque padrão. Tanquezinho bonito. Quadro. Suspensão. Nitro. Devia ter mandado pra esse acampamento aqui. Se eu soubesse que esse acampamento aqui teria altas peças de moto. Visual, farol. Rodas. Ah, só aumenta a durabilidade, ou seja, demora mais pra quebrar. Aí tem um guidão com proteção pra mão. Bom pra fazer ralizão. Eita, esse disco, velho. Caralho, disco grandão, mano. Paralama. Poxa, daqui é um paralama de modo de rali. Ô, baianagem. Pintura. Para atualmente. Mano, eu gosto da cor preta, velho, nos bagulho. Isso não é preto. Isso é verde. Ai, sacana. Eita, esse azulzinho? Doideira. A moto preta é style, né, mano? Mas eu vou meter uma diferenciada. Vou meter esse azul aqui, ó. Né, cara, a pintura? Quadro? É, não tem muita opção, né? Death Strang, base bebê. Deixa eu ver aqui. Problema é que tem que ocultar aqui. Um tema aplicado à cobertura Death Strang BB a todos os elementos centrais da moto em conjunto Death Strang. Tempo BB e detalhe personalizado. Então, com os materiais padrão de peça. Esse daqui ficou um azul mais escuro. Então, vou meter esse azulão aqui. É de grátis? Que delícia, cara. Se é de grátis, eu gosto. Ah, dá pra meter um bagulhozinho no tanque. Interessante. Tripas. Tigre branco, ponta de flecha. Ponta de flecha 2. A diferença é que um tá desfocado e o outro tá focado. Olha que sacanagem. Eu tenho mais o que fazer, Dick. Ah, se fudeu, maluco. Eu tô escolhendo o bagulho da minha moto aqui. Fica de boa aí, ó, socorro. Que isso? Vista lateral. Esse tipo de pintura tem um nome, cara. Só que agora eu esqueci qual é o nome da pintura. Ah, esse daqui pega no tanque. Esse daqui também pega no tanque? Não. Cara, eu esqueci, mano. Mas essas pinturas tem um nome. Não tem nada, não. Eu não vi, mas tinha missão disponível aqui? Só tô procurando umas paradas. Ah, nenhum trabalho disponível. Aí quer ver a sacanagem? Eu saio de perto do acampamento, ando uns 20 metros e do nada já tem missão pra mim. Salve, Sônica! Seja bem-vinda! Eita, preula, a moto já tá... Tipo, já tá outro nível, mano. Comprei um motorzinho ali pra ela... Ó, agora sim tem barulho de uma moto. Eu tô indo pra onde? Deixa eu ver. Não, pô. Deixa eu ver se tem alguma coisa no acampamento aqui do Copland. Cara, pra meter uma viagem rápida, cara. 1h57, 0h75. É, aqui minha gasosa já não chega. História, fim do mundo, ponto de controle na área, história, energia. Bom, eu vou pra esse ponto, eu vou pra lá, mas só que eu vou dar um fast travel. Putz, não dá, mano. Dá pra dar fast travel aqui. Vou viajar pra esse local, continua.
Do nada o cara falar isso, né, mano? Foi um bagulho bem aleatório, cara. Mas bem aleatório mesmo, isso daí, ó, Sônica, que ele falou. Mas o salve que você vai entender. O Pedro que sumiu das lives, né? Tava me devendo um galão d'água, safado pilantra. É, o Fast Travel nesse jogo aqui não é. Não dá, Sonic, eu tô sem água hoje. Não dá não, Sonic, hoje eu tô sem água, velho. Calma aí, cadê? Sônica, rejeita. Deixa eu ver aqui. Só uma coisinha que eu devia ter feito ontem que eu acabei esquecendo. Vou corrigir aqui rapidão. Cadê? Todos os pedidos, concluir todos. Pronto. Hoje eu tô sem água, infelizmente. Bem que eu queria uma aguinha, mas eu tô sem água. É porque tem zumbi pra eu ativar. Tem que sobreviver até o round 50 em cada mob pelo meu amigo. Acho que é merda. Eu não te aviso porque é engraçado. Engraçadão demais. Só falta falar, tá com o patati e o patatá enfiado no cu também. Encher o tanque aqui. Cara, a moto ficou bem diferenciada com esse azulão, hein? Não vou mentir, não. Cadê? Foi em qual acampamento que me chamaram? Foi aqui? Não. Tivesse sido lá, não teria como eu nem aparecer a opção do Fast Travel. Ah, não, tem como fazer viagem rápida assim. É que eu tenho que escolher o acampamento e não o local do acampamento que eu vou. E não a missão. Olha, cara. Essa moto tá gostosinha agora, cara, de usar ela. Bom, tem umas munição aqui, né? Não vou desperdiçar. Vou ligar ali o ponto de controle, porque aí vira um novo local para fast travel. Deixa eu mirar. Que eu caminho um pouquinho mais pra cima aqui, né? Eu sou chato, meu amigo. Eu ouvi tiro aqui pra cima. Olha lá. Ah, frenético matou o saqueador. O que que adiantou? Caramba, aquele frenético ali tá atrás da árvore, mano. Tá difícil chegar nele assim. Tá, e aí? Quem tá aqui? Sem visão, não vou nem me meter. Se eu me meter, ele vai dar é ruim pra mim. Deixa eu pegar o a sucata aqui. Não, cara, eu não vi o trailer, mas eu já vi umas imagens.
Que a galera gosta de fazer montagem de imagem, caralho. Parece que é, sei lá, mano. O povo não vive sem fazer uma montagem, mano. Pronto, coloquei aqui o silenciador na pistola. É mesmo, usei o Molotov lá atrás, né? Ah, já peguei outro. Nem vai dar pra construir mais. Opa, granadinha. Eita, cara, lascou. Eu não tinha visto. Buraco de inventário cheio. Ah, já tá amanhecendo, credo, que triste. Ué, eu apertei o triângulo, por que não foi? Eu, hein? O jogo me trollando. Ah, vou embora. Não deu em nada isso daqui. Achei que rolaria uns tiros aqui, uns pay-pay. Não foi nada. Cara, tô gostando da motinha, cara. Nem fuderam que eu cheguei aqui, parei a moto atrás do zumbi e eles não ouviram. Nem fodendo, meu amigo, nem fodendo. Então tá, né? Não vou criticar. Não, só falta o sacador falar ele me bater. Bem por aí mesmo. E as ideias de papo de maluco. Oxi, caiu sozinho. Aí sim fica fácil. Olha que brisa. Eu apertei o quadrado para poder olhar a placa. O personagem dá uma volta em volta da placa, agacha e não faz nada. Aí eu tenho que ir lá e dar o comando de novo. Que viagem é essa, doido? Pronto, já peguei mais um local histórico aqui. Cara, eu acredito, sinceramente, que deve existir alguma missão pra pegar todos esses pontos históricos, velho. Senão... Quer dizer, alguma conquista, né? Senão não faria nem o sentido dela estar aqui, velho. Ah, e ontem eu descobri que tem sim como bater e levar a placa embora. Tá de noite? Tá, tá escurecendo. Ih, caramba. Ah, tá, aqui é o ponto da Nero que eu tava vindo mesmo. Caralho, eu pensei que era frenético, mano. De chocolate! Perdi o time, mas eu não perco a piada! Ô, caralho! Sabe não! Ai, caralho! Uhul! Qual é a mais forte, Master Chief ou Kratos? Sei lá, nunca joguei Master Chief, nunca joguei Halo.
Não vou, não. Além de doido, ainda se explode ainda. Mano, eu acho que eu escolhi o pior horário possível pra invadir essa base aqui, mano. Esse Dixon, ele é pistola, esse cara. Ele não tá pistola, ele é pistola. Pescocinho quebrado. Ah, não tô afim de ir até lá não, mano. Tentar meter um headshot daqui. Bando maluco. Vem atacar. Tomou. Será que esse era o último? Bom, já derrubou os alto-falantes aqui, que eu não quero ter que ligar a luz e já chamar uma horda, né? Quando às vezes eu falo, mano, que eu saí do PC e peço e fui direto pro computador, vocês não botam muita fé não, né? Pô, o primeiro videogame que eu tenho em mais de 14 anos é o PS4, cara. O Wii eu até joguei um pouco, mas eu parei de jogar ele há bastante tempo. Inclusive, eu não sei se eu tô com... se o controle do meu Wii tá com defeito, ou se as pilhas que eu tô num, que eu tenho não tá boa, porque eu boto elas no carregador e a luz do carregador, que era pra apagar assim que elas carregassem, não apaga nunca. E elas também não estão ligando, não estão dando sinal no controle, né? Então não sei se... Você acha, cara? Eu acabei de andar agachado na tua frente. Não usem drogas. Vai ficar que nem esse cracudo burro aí, ó. Não usem drogas, não. Sério, não usem drogas. É, se quiser subir, sobe, velho. Não perde tempo, não. Como é que você vai subir aqui? Se quiser subir, pode subir. Seja bem-vindo. Só que eu te derrubar na base do... da paulada, hein? Tá avisando logo. Avisei que ia matar, não botou fé. Opa. Tem um scope. Ô, minha vidinha, onde é que tá também? Eu não tô prestando atenção nisso. Aparentemente tem mais gente por aqui. É, começo de noite também, não vai parar de aparecer infectado por aqui, né? Tenho que desligar esse alto-falante aqui. Pronto, agora só preciso achar um tanque de gasolina. E eu demorei pra descobrir que esses bagulho vermelho explodia. Demorei, velho. Ah, porra de pegar facão. Vou trocar minha lâmina pra quê? Pra passar raiva? Pra morrer? Melhor não, né?
Como é que eu tô de... É, não compensa pegar ainda não. Deixa pra pegar depois. Já vou deixar desbloqueado quando eu precisar vir aqui. Digamos que desligar, né? Porque já que eu tô desconectando o fio, eu tô desligando ele da rede de alimentação. Então não seria destruir. Tá, só preciso achar um galãozinho de gasolina aqui, GG. Galãozinho, não barril de gasolina. Tá, que tem pólvora, eu nem sei pra que serve essa pólvora ainda. Quer dizer, ah, achei. Saber eu sei, né? É pra construir algum, craftar alguma coisa, mas o que vai craftar com isso é o que eu não sei ainda. Tá, beleza. Agora eu só preciso achar a máquina. O gerador, quer dizer. Mano, a fome tá batendo forte, velho. Isso é louco. Esse é um dos meus problemas. Eu não posso comer frango, velho. Frango nem carne bovina. Se eu como. E outro dia eu acordo com uma fome, filho. A fome tá batendo fraco não. Vou até ver se eu acho um biscoito pra comer daqui a pouco, velho. Mano, onde é que tá o gerador, velho? Tô cego ou o quê, velho? Porque geralmente os geradores ficam do lado desses bagulho. Será que é no meio do X? Não, no meio do X não é, pô. Ué, cadê o gerador, velho? Se alguém já viu o gerador aí, me dá um toque, porque eu tô meio que perdido aqui, velho. Eu acho que eu vou até subir em cima de um desses daqui. Olha só, não tinha visto. Ah, não, tinha. Já destruí sim. Ué! Olha o gerador aqui. Às vezes eu dou umas vaciladas, que cê é louco, hein? Vou ter que sair da Frenetic, que te deu um abraço múltiplo. Não, não vai rolar. Não vai rolar, velho. Abraço de Frenético. Quero a distância. É, eu tenho que consertar a geradora agora também. Puta que pariu. Cadê? Aqui não tem jeito, mano. Ué, onde é que tava o alto-falante que eu não vi? Putz, como é que eu vou derrubar isso daí? Vai ser na bala? É, na bala. Tá, pera aí, tinha um na frente e um atrás. Ué, não sei onde é que tá, velho. Eu acho que vou ter que ligar o bagulho para ver de novo a marcação. O problema é se eu ligar, eu vou atrair mais deles. E muito provável vai ter que usar meu pau pra matar, né? Dar paulada nele até eles morrer.
Às vezes esses frenéticos são burros até dizer chega, sei lá. Tá, deixa eu ligar aqui pra ver onde é que tá o outro. Ah, era... Não, peraí, tem um sim. Caralho, olha o tanto, velho. É, acho que é melhor eu desligar mesmo. Agora que eu já sei onde tá, é melhor desligar. Sai daí. Ah, prelo, olha a renca, velho. Ô, louco! Quem é Ronaldinho Gaúcho depois desse drible que eu dei, mano? Me diz? Pronto, acabaram minhas... Opa! Valeu. Bom, acabaram minhas sucatas também. Nossa, olha a renca que tem ali, velho. Aqui, pega! Churrasco de frenético. Já deixa eu fazer outro molotov aqui. Pronto. Bom, agora é só acender a luz que agora vai dar bom. Tem mais ainda, eu acabei de ouvir. Tá pra direita aqui. Deixa eu ver. É, tá pra direita. Se o fone tá do lado certo, olha lá ele ali, ó. Será que eu consigo fazer stealth nele? Como assim, mano? O bicho tava vivo ainda. Caraca. Eu peguei o que ali? Um trapo. Caralho. É, porque tá de noite, né? De noite é difícil mesmo de fazer esses bichos parar de aparecer, velho. Tá, aqui tem um trapo. Tá, o certo aqui era aqui, é fabricar, fabricar. É, tá bom. Esterilizante. Só tinha isso, certo? Lá em cima ficou alguma coisa do cara que eu matei aquela hora. Deixa eu ver, agora vai dar pra pegar. Peguei? Ah, não, era a arma dele que tava aqui ainda. Tá, peguei toda a munição, aqui não tem mais nada. Deixa eu ver, aqui dentro deve ter um daqueles bagulho que faz upgrade, né?
Vou upar o quê? Foco? Vou aumentar o foco, velho. Porque o foco tá acabando muito rápido e às vezes eu nem consigo atirar com o tempo de foco que eles dão. Troféu conquistado, hora da festa, galera. Preciso de foco. Tá, esse local aqui já é meu agora, né? Ah, deixa eu escutar a gravação da Nera aqui. Deixa eu ver. 2h22 da manhã. Deixa eu ver pra onde eu tenho que ir. Não, vou vir pra cá. Falar com a Tuck. Ah, perdi alguma coisa. É, você não ia acreditar. Hoje cedo, passou um bando de peregrinos por aqui. Como é que é? O que você tá falando? Uma porra de culto. Seminus, cabeça raspada, alguns deles com uns cortes bem feios. Dirigindo um comboio de combis e caminhonetes de hippie. Ah, merda. Eu vi esses palhaços. Nossa. Rebaixados, sejam livres, sigam o caminho. Essas merdas. Isso, foram eles. Eles se chamam de R.I.P. Descanse em paz. Eles têm um messias qualquer que acha que tudo isso faz parte de um plano. Onde eles foram? Pro sul. Fora tem isso, alguém nesse carro aqui? Beleza, cara, aproveita. Não. Opa, esse motorzinho deve ter sucata pra mim, né? Três sucata, né? Muito, mas já tá servindo. Até que esse nitro aqui na de arrancada não resolve muita coisa, não. Engraçado que o cara fala pra abrir só depois que o cara já tá abrindo, né? E aí, como você tá? Não tinha. Posso ajudar? Jake, temos um problema. E aí, tá? Lembra que eu... Só vem aqui arrumar treta, mano. Você é louco. Sim, eu lembro. Ele disse que não tentou parar eles. Nós vimos eles espionando o Hotstrips. Uns homens seguiram eles até o acampamento deles, nos penhascos ao sul das Twin Plains. Não esquenta, eu cuido deles. Tem umas contas pra acertar. Umas contas? Do que você está falando? Hot Springs. Encontra acampamento. Certo. Contas a acertar. E o pior que a galera nem se toca cada vez que eu venho aqui, minha moto tá mais foda, né? Tô nesse local de pesquisa da Nero primeiro. O que é esse daqui em cima branco? Eu lembro, existe Memorial de Sarah. Fazer o que no Memorial de Sarah de novo, mano? Vou lá. Aí é só papo. Aí sim, mano, sai boladão. Aí que é da hora. Oxi. Como assim, mano? Como assim? Tem bagulho marcado dos dois lados? Ah tá, tem o bagulho da Nero e o bagulho que eu marquei. Vou na Nero aqui primeiro. Não, pera aí.
Vou lá em cima primeiro, porque na hora que eu descer eu já desço sentido a missão, ó. Eita porra. Nossa! Motinha potente. Ah, quer morrer então, velho? Deixa o saco. 47, não vai dar pra consertar tudo, mas bora. Não pode já quebrar. Encher o tanque. Naquele pique. Se ficar sem gasolina, fodeu também nesse jogo. No jogo não pode ficar sem gasolina, não pode ficar sem. Que isso? Munição. Não pode ficar sem gasolina, não pode ficar sem sucata, não pode ficar sem um monte de coisa. Sobe na moto, Jake. Melhor de tudo é que eu tô indo para um lugar onde eu já enfrentei uma horda no meio da noite. Tipo, tô literalmente pedindo para tretar com outra horda, né? Cheguei. Nossa, olha como essa área tá toda vermelha, velho. Nossa, se eu precisar dar um tiro ali, eu vou me fuder bonito, que minha moto vai explodir, no mínimo. Pronto, aí tu já não enche meu saco, né? Que eu tenho aqui nada, por quê? Por que será, né? Porque eu já vim aqui duas vezes. O que sobrou foi arma bosta. Eu também não queria, mas eu disse, eu não tinha escolha, nenhum de nós tinha, então não fazia diferença. Ele perdeu o braço, mesmo assim, e agora ele está preso aqui, quer dizer, nós estamos presos. Esqueço de merda. Eu não lembro se eu te falei sobre esse babaca, mas ele é o tipo de cuzão que ficou feliz com toda essa merda. Ele disse que era das gangues. Mas ele não é daqui. E ele não é. Ele disse que estava levando drogas e armas da Califórnia para o Oregon quando tudo virou inferno. E quer saber? Eu acho que para mim tem cara de playboy, tipo que era time do colégio que vendia refrigerante numa loja de conveniência. Não, não. Ele devia ter um emprego sussa no escritório contábil do papai, fazendo xerox e levando café pro pessoal, sabe? Caralho, sacanagem, mano. Xerox pro papai. Eu queríamos ir pro norte e fugir de interesse mesmo. Mas isso não vai rolar tão cedo, nunca. Ei, olha o lado bom. Parece que você vai continuar comigo. Ok, passo aqui. Até mais. Parou de moto?
Ah, tá, eu vim aqui só pra conversar mesmo, desabafar no caso. Tá, o que temos aqui dentro? Uma parada que eu já tenho. Que hora é agora? 6 da manhã, tranquilão. Cara, pra que que eu fui me enfiar no lugar mais estreito que tinha pra passar, velho? Que maluquice foi essa que eu fiz agora? Deixa eu pegar esse pano que tá aqui. Tá, vamos tentar pegar aquela base da Nera ali agora. E aí, se eu conseguir pegar um ponto de viagem rápida mais próximo do bagulho da Sara, que é melhor pra mim. Essa área aqui eu já vim antes. Eu acho que era essa área da. A área da Nero que eu não soube como entrar nela. Ih, rapá! Cara, se eu errar o salto, eu vou danificar minha moto e não vai ser pouca coisa. Deixa eu ver onde que eu tenho que entrar ali mais ou menos. Ué, isso daqui não era para ser uma base? Local de pesquisa da Nero. Ah, tá. Putz, mano. Outro micro-gravador. Que vacilo que eu fiz vir aqui. Ih, só dá para colocar energia? Entendi foi nada essa gravação, cara. Eu não entendi por que meu personagem destrói esses totem, mano. Mas tem muita coisa, na real, tem muita coisa nesse jogo que eu ainda não entendi por que acontece. Tá, deixa eu entrar aqui no mapa. Vamos ver. Teria esse local para acessar lá na PQP. Não compensa ir lá. É, agora o que mais que eu preciso fazer é matar os carinha ali. Tem algum jeito de descer daqui sem precisar pular? É, sem precisar pular não.
breve vou precisar de gasolina. Eita, o que tá acontecendo aqui na frente? Ou melhor, o que aconteceu aqui? O que é aquilo? Era um lobo? Mas de qualquer forma, vamos pegar as carnes aqui. Deixa eu ver, um lobo, dois lobos, três lobos? O que poderia ter destruído, matado um lobo? Um urso? Humano? Ou talvez aquele grandão? Porque atualmente só são as únicas coisas que eu conheço que conseguiria destruir um lobo. É, sem sucata. Sem sucata também. Ué, peraí. Por que o jogo me mandou ir pra um lado e depois ele falou tudo bem, vai por esse lado? Sei lá, isso aí tá meio estranho. E era pra ter algum inimigo por aqui. Ah, é zumbi. Se é zumbi, tá tranquilo. Nossa, agora eu sei porque ele mandou ir pular. Quando bateu a porra da moto aqui. Tá, vamos ver se tem algo importante aqui. Querosene. Os molotov tá ok? Tá ok. Então vambora. Putz, eu me enfiei bem no meio da... do bagulho. Opa! Porta-mala fechado. Isso pode ser coisa boa. É, kit que eu já tenho, eu preciso abrir uns capô, velho, não porta-mala. Boa. Engraçado que desde o começo do jogo até agora eu só achei um, só achei um carro com alarme. E o pior, é bem no começo do jogo, é como se fosse só um tutorial do que o barulho pode fazer. Tem uma coisa de cara. Quer ver um pedaço de pau? Olha, uma plantinha fedegosa. É, acabou que não valeu muito a pena a parada lá. Deixa eu ver aqui. Ah, daqui pra lá tem um posto de gasolina na frente. Vou parar pra abastecer lá. Capô fechado. Quer dizer, aberto, né? É, aqui os caras costumam fazer armadilha. Aí toda vez que eu passar vai ter um kit médico ali, é? Eita, alguém andou fazendo uma chacininha aqui de leves. Vou descer da moto e vou lá pegar. Deixa eu ver como é que tá meu inventário. 144. Quando eu estiver lá no Cooperland, eu vou deixar esses bagulho tudo lá. Ué, cadê as orelhas? De moto eu conseguia ver, pô. Ah, tá aqui. Ah, eu já não passei por aqui? É, o capô desse carro tá fechado de novo. Eu acho que tem alguém fazendo emboscada aqui, velho. Só pode.
Ué, cara, tá bugado esse bagulho, é? Eu, hein? Estranhão. Era pra ter alguma coisa ali, né? Mas pelo jeito não tem nada. Pegar a moto e vazar daqui então. Nem sei se vale a pena tentar ir lá, velho. Nossa, ai, ai, dirige olhando pros lados, animal. Vocês morreram, depois eu vou matar vocês todos, são a um, seus putos. Não vou nem consertar a moto. Quer dizer, você, né? O problema é se eles iam destruir a moto depois. Oxi! O Dixon ele dá uns gemidos muito brisa, velho, do nada. Ih, seja quem for que tava aqui, morreu. Se eu destruir esse alarme, eles vão vir, né? Cara, alarme de fio de um lado para me distrair, e do outro lado, o alarme de. Como é que fala? A armadilha pra pegar o urso. Pô, sacanagem isso. Devia ter destruído a cordinha mesmo e só ido. Deixa eu ver se ela não tem silenciador não. Só tem silenciador na pistola, velho. A pistola não tá lá essas coisas de munição não, viu? Ai, ai, vamos ver o que dá pra fazer aqui. Tem dois lá me aguardando. Foda que pela esquerda tinha os mate. Eu não esperava que aquele cara iria descer. Aí também, como é que eu ia ver o bagulho nesse mato, cara? Não tem nem como. Mano, e o medo de passar aqui e ter outra armadilha aqui? Putz, agora tá. Agora ferrou. Encheu. Putz, dava pra ter subido ali, ó. Nossa, que mole que eu dei, cara. Agora eles estão próximos demais. Eu teria que afastar eles e pegar um por um.
Tá, falta um 2, porque aqui eu, se não me engano, o jogo mostrou que era um 8, né? Ah, pior que eles estão tudo grudadinho agora, velho. Agora vai ficar difícil matar eles. Quer dizer, difícil não, né? Vai ter que ser eliminação bem rápido. E eu não sou muito bom com isso. Acho que eu vou ter que ficar atacando pedra mesmo. Vem sozinho, vem. Eita! Salve Davi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7. Triplo 7 da sorte, né? Seja muito bem-vindo, meu amigo. Obrigadão por estar seguindo a gente aí. E vamos matar os loucão aqui, os peladão. É, cara, tu anda de costas, Zé? Eu, hein? Cara maluco. Isso eu nunca duvidei. É cara maluco, ele escuta barulho, ele vai de costa pra onde ele ouviu o barulho. Eita, cara, fudeu, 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 o cara vai me ver. Eita, Pléo, tá vindo todo mundo pra cá. Não tive escolha, né? Cara loucão, do nada tá com uma granada pro meu lado, sai correndo e mira pra lá. Esses caras são bem diferenciados, cara. Tem esse daqui também, ó, que tá muito louco, dançando ali, ó. Cara, tem que dar um jeito de atrair ele pra ele passar pra lá. Vai lá, filho, ficar o barulho, vai, meu filho. Bom, faltam 5. Se eu continuar desse jeito aqui, pra mim tá tranquilão. Ele vai tacar um bagulho em mim. Não. Vai lá ver o que que foi, vai. Vai lá, vai. Agora faltam o quê? Faltam 4 agora? Agora tá mais fácil. Oxe, o cara do nada deu uma teletransportada pro lado ali. Cara, sou péssimo de mirar no controle, velho. E pior, falta 4 e eu não sei onde tem um ainda. O cara tá doidão, tá dançando ali, tá tranquilo. Ixi, eles desconfiam que eu tô aqui. Ah, tá, o último é o sniper. Cadê o sniper? O sniper tá do lado de lá, ó.
Me viu? Não me viu porque é cego. Pô, você não me viu depois dessa, amigo. Você não me vê mais. Provavelmente na próxima vida você me vê. Vira de costa. Ela foi libertada. Tem que parar com esse pó aí, amigo. Esse pó tá te deixando muito louco, velho. Olha lá. Loucão por causa de pó, velho. Oh, assim tá difícil, hein, Zé. Esse daí é infectado. Eu não sei se eu vou atrás dele. Se eu der. Ah, já era, achei todos. Já era pra esse daí. Agora é só pegar o. Deixa eu logo dar aquela escaneada marota aqui. Ver se tem alguma coisa no loot. Salve, Davi! E aí, Davi, tá curtindo matando uns peladão aqui muito louco? Os caras dão muito mole, né, velho? Você é louco, os caras pedem pra morrer, velho. Já era, foi geral. Os caras pedem pra morrer, mano. Não, e o pior, você fala, ah, mano, essa missão tá fácil, é uma missão secundária. Não, é a missão principal, velho, é isso. Não precisa mais se preocupar com o acampamento dos Reapers. Esse que é a doideira do bagulho, o bagulho é a missão principal, velho, e tá fácil desse jeito. Pelo jeito você tinha umas contas a acertar. O Alkai disse que tem um boato por aí de que os Reapers estão atrás dos motoqueiros. Digamos que eles mexeram com o cara errado. Olha lá, até o zumbi é mais esperto que esses caras, velho. Até o zumbi é mais esperto que eles, cara. Fazer o quê? Deixar morrer, né? Cadê? Pronto, até os infectados é mais esperto, cara. Dá pra entender esses caras não, mano. Cê é louco. É só você não fazer a burrice também de ir de frente pra eles, que aí também é burrice pedir pra morrer, né? Porque você viu, tinha logo um sniper lá. Pra bater de frente. Que aqui, ó. Bater de frente, eu ia subir por aqui, ó. De frente com o sniper. Cê é louco, mano. Esses caras também, viu? Facilita muito minha vida. Tá, deixa eu ver o que temos aqui. Acampamento Copland, não tem nada pra lá. Tinha esse local aqui pra me visitar, né? Destruir emboscado. Já acabei quase todas as emboscadas do jogo aqui que eu fui andando, fui matando todo mundo. Deixa eu ver se tem algum ponto. Isso daqui é o quê? Eu não peguei ainda? Vou lá no local de pesquisa da Nero. Ali tinha um lobinho. Viagem essa aí, irmão. Bando de assassinos de merda. Dá vontade de encher todos de bala. Tem alguma coisa aqui. Não tem não. Tem uma coisa ali, ó, na pedra ali, ó. Ih, um lobinho. Vou correr porque eu não quero esse tipo de treta pra mim. Para de gritar, doido. Tem um porra de um lobo ali em cima, do Leão. Tô na missão 1. Ah, você tá no comecinho do jogo, cara. Ixi. Ah, vou mandar ele pro Copland.
Não vou mandar mais ninguém pra Hot Springs, cara. Você é louco lá, é só escravidão, mano. Ai, mete o pé, cuzão. Ué, eu salvei um e foi logo os dois, é? Sobreviver não é viver. É, faz sentido. Cadê? Caralho. Toma. Vou pegar carne de lobinho. Cara, vou te falar, mano. Esse jogo, ele é incrível, mano. Ele é mais um daqueles jogos que você começa a jogar, você só quer parar quando você zera o jogo, velho. Cara, finge que você não viu isso, beleza? Ai, cara, eu bater a moto no carro parado, velho. Ah, você é louco, mano. Só eu mesmo. É por isso que eu não tenho mais sucata. Eu fico batendo a moto em carros parados. Não tô acostumado com o motor dessa moto ainda, velho. Tá muito mais potente agora. E o mais foda desse jogo são os encontros aleatórios que tem, velho. Eita. Pior agora, mano. Eu tenho atropelado o cara que tava se fingindo de morto. O cara vim bater e tomar literalmente uma esquiva, cara. Na hora exata, mano. Eu não sei como pior. Ai, cara, qual que é o botão aqui do... A habilidade é pra baixo. Olha só, tem dois pontos de habilidade corpo a corpo. Deixa eu ver. Mate inimigos menores após escapar com sucesso de um agarrão. Legal, o que? Habilidade de realizar combos mais longos. Não tem interesse. Encontrão. Habilidade de atordoar inimigos fracos. Fingindo-os com uma pedra. Reduz muito o custo de energia ao rolar. Isso daqui é interessante. Aumentar o dano de armas brancas criadas e encontradas. Pegar o primeiro e o último. Run. Você causa mais dano em armas brancas, exceto faca. Faca de bota, quando combinado com pancadão, seu dano é excepcional. Putz! Eu vou ter que pegar o pancadão. Deita e rola dominado. Para rolar, pressione R1 e segure qualquer direção. Agora rolar custa menos energia. Ok. Nível de habilidade 5 liberado. Eu preciso de 1, 2, 3, 4, 7 pontos para terminar essa árvore de talentos. Até que tô indo bem. Ih, caralho. Sobe na moto aí, doidão. Tem que tá ok. Não preciso me preocupar. Eu tô indo pra onde? Tá. Cara, vai. Eu vou te dar uma dica, Davi. Não chega a ser easter egg, é só uma dica mesmo. Mano, quando você vê um urso, cara, literalmente, siga aquele meme, que é o meme Rum pelas Montanhas. Cara, se você vê um urso, cara, corre pro lugar mais alto que você encontrar, cara. Vai pra cima de carro, vai pra cima de montanha, casa. O que der pra subir, você sobe, cara. Nunca enfrente um urso no meio de uma floresta, você vai morrer. Você pode ser bom de mira, mas o primeiro vacilo que você der, você morre. Caralho, matei o cara que era pra me vir salvar, mano. Que ideia errada. Ih, Ras, foi meio otário.
Tá bom quando dizem que miséria pouca é bobagem, é isso daí, ó. Mano, eu tô escutando o lobo, cara. Só não tô conseguindo achar de onde ele tá vindo. Ah, não, era a chuva que eu acho que eu tava escutando. Acho que foi isso. Ah, minha gata. Ué! Faz ideia, mano! Munição, tava precisando. Eu já tinha o jogo faz tempo, mas tive que apagar. Putz! Ah, cara, é foda, velho. Ah, cara, por que você não compra um... Quer dizer, no caso... É, tem que saber se, no caso, é PS4 ou PC que você joga, Davi. Você tem, né, no caso, pra jogar. Cheque vai 7. PS4. Mano, por que você não compra um HD externo, velho? Tudo bem que as coisas tá cara, algumas coisas é um preço absurdo. Mas, sei lá, mano, eu acho HD externo uma coisa essencial, tá ligado? Pra qualquer coisa, pra PC, pra PS4, Xbox, eu acredito também devo usar HD externo. Deva ter como instalar, mas por que, mano, você não coloca um HD externo, cara? Porque o meu PS4, no caso, é o FAT, né? 500 GB. Eu tenho um HD externo de 1 TB, mano. Não é grande coisa, 1 TB. Mas, pô, pra quem tem 500 GB de HD, você pega 1 TB externo, já forma 1,5, tá ligado? Já fica um espaço... Eita, caramba. Passei pela área da Nero. Acabei vacilando. Conversando, passei. Depois eu vou dar uma olhada nessa estrada aí pra ver se eu acho sucata. De noite chovendo, o que pode dar ruim? Se meu personagem não foi igual ao do Red Dead Redemption 2, né? Que sente fome e frio. Aí tá tranquilo. Quer dizer, frio ele já não sente mais, né? Meti uma calça de lã nele lá e tá pimposo lá. Ali é a área de sair. Putz, agora eu lembro desse local aqui. Esse local foi o local que eu fiquei rodando e não achei a entrada. Ai! Oxi! Aí mentiu! Agora mentiu que sabe, viu? Cê é louco! Beleza, mano. Vai lá, cara. Provavelmente eu ainda estarei aqui nesse tempo. Tecnologia IPCA. Eu queria saber o que é esse IPCA, cara. Outro micro interruptor. Projeto. Vou saber uma escala da semana que vem. Sei o que tem. Então vou escalar a nossa equipe para fazer coletas em Berco e Ori. Foco. Não fica na nossa zona. Sei lá, cara, seria bom cobrir um tipo de verde. Eu tô na escala. Não faz parte da minha rota. Fala sério. E eu, logo em Ori. Eles transferem vocês o tempo todo. Eu tenho uma série de paradas específicas. Tá, deixa eu ver se tem mais alguma coisa nessa área aqui. Tem uma coisa ali. Plantinho.
Azedinha Silvestre. Tá, e agora tem uma missão. O que que é isso daqui? Fazenda Iron Mike. Agora tem uma missão lá embaixo. Encontre a equipe de pesquisa de campo da Nero. Ok. Aí até alguém me ligar novamente eu não teria... Eita, preula. Atropelei. Tadinha da minha moto. Eita, preula. Para de gritar, sua maluca. Para de... Caralho. Vontade de dar um socão no meio do nariz dessa mulher, que aí quero ver ela ficar gritando socorro com o nariz sangrando. Vou mandar você pro Copland. Se tinha desistido porque tava gritando. Pra eles que foi o dia. Eles sabem. Não, só continua correndo e fica longe da estrada. Mulher escandalosa, velho. Poxa, só tô a 1,2 km. Tô perto então do objetivo. Mas, ah, é 1 km de estrada. Eu só tô achando estranho que eu tô rodando muito à noite. Até agora eu só achei... Eita, preula. Tô rodando muito à noite. Até agora eu só achei duas hordas, velho. Porra, gata, tá difícil, viu? Toda hora? É, pelo jeito vou ter que fechar aquela janela ali, porque a gata não para de... Ficar trampolim, sobe, desce toda hora. Pronto. Chegamos. Ué, do nada nevou. Tá certo. Ô, Brian, eu tô em um dos sinalizadores. Qual deles? Como assim, qual deles? Esse rádio, cara, só tem um GPS, não tem? Sim, é... Claro que sim. Ok. Será? Você tá em Olali Falls. Tá bom. Fica de olho. Uma operação de campo vai chegar. Desliga. Ô, Brian. Ai, que droga. É, missão do O'Brien. Tá bom, eu sei o que você quer que eu faça. Eu sei.
Pera aí, deixa eu fazer esse bagulho aqui. Cadê? Pronto. Pronto. Lembrei, tem amendoinzinho aqui. É, eu tinha essa teoria. Não sei porque, eu já tava meio suspeitando que esse jogo que teria, em algum momento, ele teria meio que uma pegada Resident Evil, bioterrorismo. Não só esse. Leve a remarca da canal de lava metódios. Saber o que está acontecendo, Brian. Por que eles estão aqui? O que você está armando? O Brian? Ok. Vou manter contato. Desligo. Ai, cara, eu não vou aguentar isso por muito tempo. É assim que eu acabo com a minha moto. Olha, tá fumaçando de novo. É um dos motoqueiros.
pensando sobre o que você disse, sobre fazer alguma coisa pra fazer diferença pra que pagar o acampamento. Tô ouvindo. Você tem uns minutos? Eu quero te mostrar uma coisa. Tá, eu acho que posso te dar uns minutos. Pra onde a gente vai? Você já visitou as cavernas ao norte do lago? Conheço. Anda, vê se consegue acompanhar. Ok. Vamos. Eu tenho mesmo que trabalhar no banhado hoje, ver se tem algum frenético preso na lama daquele lado. Quando foi a última vez que você subiu? Faz uns anos, acho. Eu era criança, a gente vivia na caverna. Os velhos se consideravam meio geólogos. Parece que tem alguns frenéticos presos na lama, no caso. Pois é, pelo jeito. Aqui, deixa que eu cuido deles. Beleza, eu acho que posso deixar você fazer isso. Ué, não tem como matar no stealth, não? Eu não sabia, mas dá pra mudar a arma no triângulo. Chegando na rodovia, precisamos ficar quietos. Caralho, uma horda. O bagulho vai dar muito, muito ruim. Ok, se abaixa, se abaixa. Meu Deus, foi pra isso que me trouxe aqui? Pra sentir o fedor de um bando de frenéticos? Ok, ok. Vem comigo. Pera aí, te seguir, onde é que a gente vai? Você vai ver. Se abaixa. Olha o tamanho da horda, velho. Sobre uma coisa, esses frenéticos, os grupos grandes que o pessoal chama de hordas. Acho que esse é um motivo da gente não conseguir reduzir o número deles. Como assim? Pensa, cara, faz mais de um ano que eu tô rodando pela merda caçando recompensas. O Boozer também, a Rick, o Esquizo, mais um pessoal. Quantos frenéticos acha que eu já matei? Alguns. Alguns? Beleza, mas a quantidade deles nunca cai. Onde você quer chegar? Toda noite tem um fluxo constante dela, subindo e descendo a rodovia de Santiago. Milhares de frenéticos. Caralho, olha o tanto. Pelo norte nas cascadas. E acha que eles vêm da Califórnia? A rodovia tá fechada. Ninguém foi ao sul do desfiladeiro de Santiago em anos. Não tá fechada pras horas. Os frenéticos são o motivo dela estar fechada. Enfim, o que eu quero dizer é que as hordas entram toda noite. Não tem nada que a gente possa fazer pra impedir. Bom, nada que uns 10 molotov não resolva. Isso você tem razão. Perdi muitos homens tentando na época. É, eu sei. E toda hora que passa, deixa uns perdidos. Ou acontece alguma coisa e ela se desmancha. E aí, é frenético por toda parte, até o horizonte. Ué? Você não precisava vê-lo pra saber que eles estão por aí. Se a gente descobrir um jeito de impedir as hordas de passarem, talvez a gente consiga.
consiga um avanço e reduzir os números deles. Aumentar a segurança, liberar mais áreas para plantio e irrigação. Isso. Então, como a gente faz isso? Você sabe muito bem que não dá para encarar uma... Como é que foi que você chamou isso? Uma horda? É assim. Puta que pariu. Eles ficam lá dentro o dia inteiro hibernando. Sei lá o que os frenéticos fazem. Quer dizer que você tá pensando em... É. Explodir a porra toda. Coloca dinamite ali, ali e ali. Derrubamos uma montanha de rochas e lacramos essa merda. Beleza, vamos prender umas centenas lá dentro. O que diferença faz? Você não entendeu. Se fecharmos a caverna, talvez eles não tenham onde dormir. Ou talvez a trilha de lixo e merda seque, envelheça e os outros parem de vir. Beleza. Beleza, você conseguiu a minha atenção. Ok, vamos voltar. Seja bem-vindo de volta, Davi. Mano, esse bagulho vai dar muito ruim, cara. Mano, essa missão vai dar muito ruim, cara. Na moral, isso vai dar muito ruim, cara. Dias atrás, eu tava rodando ao norte da cratera Belnerica quando um helicóptero passou. Um helicóptero? Mas que merda! Me escuta, era um helicóptero preto. Um dos helicópteros da Nero que ficavam voando por aí o tempo todo quando a merda tava rolando. E você viu um voando? Eu segui os caras, roubei um rádio deles. Tô tentando seguir o rastro deles, ver se tem alguma base por aqui. Suprimento. Caralho, tipo, pra ver se o governo ainda existe, tá entendendo? Eles estão por aí fazendo algum trabalho de campo nos frenéticos, estudando. Sim. Eles têm recursos pra fazer isso, enquanto a gente tá aqui passando fome, lutando pra sobreviver. Eu segui eles até as cavernas da luta, sabe onde fica? Sim. Eles tinham sensores de movimento, medindo quantos frenéticos usam a caverna durante o dia. Mike, eram milhares. É mesmo. Eles disseram que todos os frenéticos da área de Cascade, ao sul do Lago Crater e ao norte da Pad Smith, todos eles usam essas cavernas vulcânicas para hibernar. Então, se a gente explodir as cavernas, talvez sobe menos deles para hibernar. Ou talvez fique mais difícil de andar até na rua, né? Você queria ajuda para deixar o Lago Lost mais seguro. Esse é o jeito. Legal. Legal, escuta. Tenho que fazer umas coisas, ok? Mas me encontre na ponte daqui a alguns minutos. Sei onde conseguir isso. Cara, não sei porquê, mano. Eu tô achando que a gente até vai conseguir destruir as cavernas. Só que na hora que estiver destruindo, eles vão sair e vão correr atrás da gente. E alguém vai morrer, velho. Alguém importante vai morrer. Namorado maneta.
pessoal estaria nas minas nessa região? Sim, é mercúrio ou coisa do tipo. Isso aí, cinabre. Eles extraíam mercúrio do cinabre. O pessoal do leste acha que tinha minas de ouro e prata por aqui. Mas não. No começo do século XX, cinabre valia mais que ouro. Para alterar a mina, você precisa de dinamite para expandir, abrir novos túneis, limpar desabamentos, essas coisas. E para ter dinamite, tinha que ter um registro na cidade e manter cópias das chaves de todos os depósitos na secretaria. Espera, o Tribunal Municipal? Onde fica isso? Achei que você sabia. É um velho prédio federal. Velho prédio federal? Lá no Campo Sherman? Jesus, Mike, mas pra quê? Você me disse. Disse que nunca mais ia pisar naquele lugar. Eu disse? Não lembro. Se fosse o controle de Xbox, era mais fácil de dirigir com uma mão só. Coisa que já fiz várias vezes no GTA. De PlayStation é um pouquinho mais difícil. Ah, essa área que eu já limpei de zumbi, pô. Tá bem mais tranquilo. Mike, esse lugar deve estar lotado. Eu acho que seja uma boa ideia. Se o tempo não mudar, estaremos seguros. Legal. Aquilo ali é o antigo prédio federal. É pra lá que a gente vai. Ah, aquele prédio que tava fechado com zumbi dentro. É, pensei que dava pra consertar a moto já. Aonde nós vamos? Vem comigo. A chave vai estar com o secretário. E você sabe onde ele tá? Onde o corpo dele tá? Bem, acho que sim. Você ouviu o que aconteceu aqui? Sim. Todo mundo morreu. Homens, mulheres, crianças. Quase ninguém escapou. E você foi um deles, né? Só dois escaparam. Não foram os frenéticos. Como assim? Esse cara tá guardando segredo demais. No fim das contas, merda. Ah, você pode ver o que fizeram. Como eu disse, duas pessoas saíram vivas da cidade depois de tudo. E tem dias. Queria muito não ser uma delas. O comissário está ali com a roupa de Maurício. Pega a chave para a gente poder sair logo daqui. Credo, você é louco. Dinamite mais do que suficiente para fechar todas as cavernas do vale. Mentira. Mas tem razão em uma coisa. Não me arrependo de você ter visto isso. Não tô te entendendo, Mike. Eu tô falando da guerra que tá a caminho. Os Creepers. Essa que esquiva quer tanto. Você acha que ele liga para quanta gente vai morrer dos dois lados? Bem, vamos acabar com isso. Achei.
O local que eu tentei explodir não deu certo. Achando que você gostava de todo mundo. Não gosto de quase ninguém, mas eu tolero bastante. Até vagabundo. Vai abrir. Vamos. Ok. Beleza, é isso aí. Agora temos os mapas de todas as minas mostrando onde guardavam a dinamite. Beleza, vamos nessa. Fudeu. Disse que não sabe, mas lembra da última vez que você veio pra merda? Como eu disse, vou ficar atrás de você. Merda, não saiu conforme planejado. Mentira, quem matou foi você, sua maluca. Foram todos. Vamos. Cara, eu quase morri, mano. A mulher que inventa de tacar uma funk granada do nada e eu que matei. Ah, porra, o bagulho virou uma guerra aqui do nada, velho. Caramba! Caralho, tem logo um sniper, velho. Caramba, cadê? Tem alguém aqui grudado em mim.
Tá, essa foi muito bugada. LHS. Ai, carai. Jesus, que confusão. Se a Ed descobrir que você tá aqui se arriscando desse jeito, ela vai ficar puta. Como é que ela vai descobrir uma coisa dessas? Não faço ideia. Oxe, as ideias. Do nada a suspensão voltou pra moto. Tá lasqueira, rolou um bang bang feio ali, viu? Sabe, o esquizo, ele me pergunta por que eu sou pacifista. É assim que ele gosta de me chamar. Ele acha que todo mundo vai morrer. E aí? Mas será que vamos todos morrer? Os frenéticos não vão durar para sempre. Então, quando eles se forem, vamos precisar de gente por aqui para recolher os carros. Bem, olha só. Ei, ei. Eu não gosto de carros e dos líderes, muito menos da Tucker, o Copland e o clube de paranóicos dele. Mas olha aqui. A questão é.
Capaceta de fabricação da torre. Ah, outra coisinha que eu posso fabricar agora. Cadê minha moto? Aqui. Bom, galera, por hoje eu vou finalizar por aqui, então. Vou mandar a raidzinha lá pro Panandinha, que também tá em live. Deixa eu fazer aqui. Escalação raid, né? É, tá indo. Então, galera, é isso aí. Obrigadão a todos. Hoje eu vou finalizando a live por aqui, né? Porque já deu 3 horinhas aí. Mais tarde tem Red Dead Redemption 2. E amanhã a primeira parte do especial de Halloween. Mas então, galera, é isso aí. Obrigadão a todos. Valeu, falou, um forte abraço e até a próxima.